porque nele também está. Pensando em seu sofrimento, então reanimo. O meu sofrimento é pequeno e assim vou seguindo. Não há nada que se compare a tudo que Jesus passou por mim. Ele sofreu, no entanto não parou. Não há nada que se compare a tudo que Jesus passou por mim. Ele morreu, foi grande o seu amor, e o barco balança pra lá e pra cá. Às vezes parece que vai naufragar, mas Jesus não deixa o barco virar, porque nele